Olá, gente boa, tudo joinha com você? Eu espero que sim. Sou Marcelo Barros e você está no canal Recanto Olivar. Hoje é segunda-feira, é dia de atualizar você como estão as hortas aqui no sítio Talhada dos Borges. E o destaque de hoje é a colheita do tomate, cereja, da pimenta biquinho, do quiabo e do cheiro verde. Solta a vinheta e vamos ao vídeo. Gente boa, toda segunda-feira, pela graça de Deus, a gente dá um pulinho aqui nas hortas do sítio Talhada dos Borges. E toda segunda-feira tem coisa nova, tem novidades. E nós estamos acompanhando especialmente um canteirão aqui de alface crespo, um alface diferente, ó. Essa é a quarta semana, ó. Você observar aí os vídeos das segundas-feiras anteriores, as três últimas segundas-feiras, você vai ver aqui do plantio até agora, desde o dia que foi plantado até agora, esse alface. Viu? Tá lindo o canteirão, show de bolota. Colheita do tomatinho. Tomatinho cereja, né? Ó. Descarrega demais. Rapaz. Que lindo, viu? Eu colhi duas vezes semana passada. É quanto a caixetinha dele? R$3. R$3. Com mais ou menos quantas unidades? Rapaz, uns 20. Uns 20 tomatinhos. É. Olha que coisa linda. Ó. Espetáculo. Tu colheu já semana passada, foi? Passada, foi duas colheitas. Tava uma no início e outra perto do fim. Já começa a pimenta aí, ó? Não, ela é árvore. Pega uma vermelha aí e come aí. É gostoso, viu? Pimenta biquinho dentro da salada, ela inteirinha é gostosinha demais. Muito tomate mesmo, viu? E o tomatinho sendo colhido. Que coisa linda. Ó. Daniel Bato, será? Ó, que lindo. E o cheiro especial, viu? A pimenta biquinho colhida. Viu? Show de bolota. Olha lá. É desse jeito. E a capanga tua aí, cadê? A capanga tá cheia. Aí, viu? Quero ver a cair dentro do balde, menino. Beleza. Viu? Quero ver quem é que vai ter que comer esse tanto de pimenta. Show de bolota. E não acaba não, meu amigo. Aí vai tirando e não acaba de jeito nenhum. Ó, mas chegando aí. Acaba o quê? No tanto isso aqui não acaba não. Lindo, viu? Pimenta biquinho. Colhendo cheiro verde para entrega de amanhã. Hoje é dia de colheita, hoje é dia de colheita. Vamos colher, viu? Bacana demais.
As entregas é amanhã, tem o cheiro verde com a cebolinha, né, que é aquele casamento lá que você já sabe. Tem o tomatinho cereja, tem a pimenta biquinho, tem o couve, tem hortelã, tem o quiabo. Tudo para amanhã, eu, se Deus permitir. Show de bolota! Olha que coisa linda, paisagem linda. Olha aí a alface da semana passada. Agora, que legal! Viu? É lindo demais. Show de bolota, viu? Lindo. Aqui uma alface crespa, uma alface roxa, um pouco de rúcula, mais o coentro aqui, mais coentro e mais coentro e mais alface. Olha aqui, imagem legal, viu? Tá alface crespa roxa e alface crespa verde. Lindo, viu? Bonito demais. A vontade é de nem arrancar, né? Mas tem que colher. Colher pra vender, pra gerar. Viu? Que coisa linda. Top show, viu? Ó, gente boa, que imagem espetacular, viu? A pimenta biquinho, o tomatinho pera, o quiabo, viu? Ainda tem para entregar amanhã o cheiro verde, né? Com o molho com a cebolinha. Tem couve para amanhã, Cid? Couve, hortelã e salsinha. E ó, o tantinho aqui de quiabo que ainda tem aqui, ó. Já guardei. E no balde, e ainda tem mais guardado lá dentro, ó. Uhum. Show de bolota, viu? Bom demais, viu? Amei. Gente boa, muito obrigado por estar aqui no Recanto Olibar. Muito obrigado por deixar comentário nos vídeos. Muito obrigado porque você tem ajudado o nosso canal a crescer. O canal tá crescendo, desenvolvendo, né? E eu estou muito satisfeito com isso, viu? Um fortíssimo abraço. E até no nosso próximo conteúdo, se Deus nos permitir.